coisa. Eu não sei o que você é ou de onde você vem, mas meus instintos me dizem que é confiável. E não se engane. Foi preciso uma lasca de meteoro radioativo de 70 mil dólares para deter o de Metrópolis. Para você, só preciso de uma moeda para comprar fósforos. Snoop Dogg! You know I'm mobbing with the D-R-E.